Eu consigo, ainda não. Ah, eu acho que a gente já entrou. Muito bem. Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui para o 24º dia do nosso percurso Quaresma Detox, a ascese como cuidado de si. Exercícios e experimentações para manutenção da fertilidade anímica. E hoje conosco, e a partir de hoje, toda sexta-feira até a Páscoa, a nossa colunista, nutricionista Ludmara Zimmermann. O tema de hoje da Ludmara vai ser alimentar corpo e alma. E eu coloquei um anexo nesse nosso título que diz a alimentação em tempos de confinamento. Por quê? Porque eu tenho visto, Lud, muita gente. Com aflição, muitos memes circulando, né? A pessoa na frente da geladeira, magrinha depois do confinamento enorme. Eu tenho visto também circulando muitas receitas baseadas em trigo, né? Esses dias eu passando uma cuca de atum. E aí todo mundo falando, quando terminar esse confinamento, a gente vai estar com muita muito mais gorda, né? A questão de fazer atividade física limitada também. Então, olha só, tem uma novidade nesse nosso encontro aqui. A gente consegue colocar no ar, olha, a maçã já está aqui, olha lá. Na cama, Vera. Oh, meu. Na Você tá cama com resfriada, Vera? Ah, se cuida. Depois conta para a gente como que você tá, como é que você está sentindo, tá bem? Muito bem. Vamos ver como é que eu tiro esse. Pronto, tirei. Muito bem. Então, olha só, também tem essa novidade aqui. Só que eu queria fazer o contrário. Vamos ver se eu consigo. Tem essa daqui. Olha que chique que a gente está. Não. Então fala para ver. claro. Fala para ver se eu consigo fazer você ficar grande ou pequenininha. Bom, eu quero ser grande agora, Nina. Faz essa mágica aí acontecer. Você cortou seu microfone. É, eu cortei para ver se aparecia você, não Eu acho que, como consegui. você é anfitriã, eu acho que só você fica grande nesse momento. Não, não é, não. É porque eu ainda não sei muita coisa aqui. Bem, vamos lá então, querida. É com você. Bom, então, você trouxe várias questões aí nessa sua primeira fala que são bastante importantes, né? A gente retomando o que a gente conversou na semana passada, que a gente falou assim, a gente falou um pouco sobre fome e saciedade, essa interferência na sabedoria da criança quando ela vai convivendo no ambiente social e aí essa sabedoria dela fica adormecida, não é? E aí, quando você falou também desse confinamento, eu estou vendo tanta oportunidade nesse confinamento, Nina, que tem muito a ver com ancestralidade, sabe? Da gente aproveitar esse tempo para cozinhar. Ou a gente tem duas escolhas: ou a gente gasta esse nosso tempo cozinhando, ou a gente gasta o nosso tempo criando estratégias para comprar, agora que os comércios estão fechando. E consumindo produtos industrializados, né? E aí a nossa saúde, a nossa imunidade vai ficando um pouco em baixa nisso, né? Então, conectando o tema da semana passada com esse tema, que é alimentando o corpo e alma, que tem tudo a ver com ancestralidade, com família, com comida de família, essa coisa de alimentar a alma, eu queria trazer um texto para esse início, para a gente conversar e depois a gente vai esmiuçando mais sobre ele, tá? Que tem a ver com o tema da semana passada, já dá uma linkada no que a gente vai falar mais hoje, tá bom? É um texto que tem o título assim: Alimentação Consciente, a influência da família, e agora eu coloco um parênteses, em épocas de confinamento, no comportamento e hábitos alimentares. Hábitos e comportamentos alimentares podem promover saúde ou doença. A história pessoal e familiar, além da bagagem cultural, permitem compreender
o porquê do desenvolvimento dos hábitos alimentares. As escolhas alimentares que realizamos estão muito mais condicionadas ao nosso paladar, ao preço, ao aspecto, à facilidade em preparar, à publicidade, etc., do que os benefícios que possa trazer para a saúde. Aspas. Faça o que eu digo, não faça o que eu faço. Fecha. Expressa bem os achados de um estudo da USP em Ribeirão Preto sobre hábitos alimentares e estado nutricional de crianças e seus familiares. Mais do que palavras, as crianças aprendem com os exemplos. Se quisermos melhorar a alimentação de nossas crianças, temos que nos certificar de que estamos nos alimentando do jeito que gostaríamos que nossos filhos se alimentassem. É normal que muitos dos nossos hábitos alimentares sejam respostas condicionadas a algo que aconteceu conosco há décadas. Comer muitas vezes está intimamente relacionado às nossas memórias de infância, as boas e as ruins. Nosso inconsciente influencia nossos filhos e o que eles comem, com base em eventos que aconteceram conosco no passado. Não podemos mudar o que se passou conosco, mas podemos reconhecer o impacto desses eventos e ter consciência deles para não repetir o ciclo em gerações seguintes. Enquanto seres humanos, todos precisamos de reconhecimento. Assim, fica fácil entender por que às vezes a dificuldade de relacionar bem com o alimento, se na infância eu era um menino comportado, uma menina comportada que comia tudo, raspava o prato, raramente jogava comida fora, o que rendia elogios dos familiares, admiração. A autoestima estava em boa parte associada a comer bem. Senti orgulho disso, o que trazia um sentimento de bem-estar. Deixar comida no prato trazia o sentimento de culpa. Décadas se passam e não consigo deixar comida no prato. Como quando estou triste, dou comida aos que amo para se alegrarem. Crescemos, mas continuamos nos comportando tal como quando éramos crianças. O primeiro passo para mudar essa história é estar presente, ter consciência para construir um futuro melhor para nós e nossos filhos. Segundo a terapia focada na compaixão, o cérebro humano possui três grandes sistemas de regulação das emoções, que, por sua vez, regulam as motivações sociais. Sistema de ameaça e proteção, cuja função é identificar rapidamente as ameaças e assim disparar emoções como medo, ansiedade, raiva e nojo, além de comportamentos como lutar, fugir ou se submeter, produzindo adrenalina e cortisol que facilitam o acúmulo de gordura corporal. Um outro sistema que regula nossas emoções é o sistema de recompensa, o famoso, aspas, eu mereço, fecha. Que organiza nossa busca por recompensas e recursos como comida, sexo, amizade, bens materiais, prazer, manias, dependências, como a participação da dopamina. Hoje a comida é quase uma droga, atuando nos mesmos centros de recompensa do cérebro. O outro sistema de motivação que nós temos é o sistema de acolhimento relacionado às emoções positivas. A calma, o vínculo, o aconchego, a conexão e a paz. Fundamental para o bem-estar, funcionando como sistema regulador do sistema ameaça-proteção, com a produção de ocitocina, o hormônio do amor, e endorfinas capazes de atuar no mesmo centro de recompensa do cérebro, atenuando assim a avidez alimentar. A autocompaixão implica em estarmos abertos, atentos, sensíveis ao nosso próprio sofrimento, experienciando assim sentimentos de cuidado e bondade para conosco, um ingrediente essencial.
atitude não julgadora e compreensiva perante nossa própria experiência. Sem essa de enfiei o pé na jaca, está tudo perdido. Em uma atitude autocompassiva, podemos aceitar as nossas limitações, imperfeições e dificuldades, entendendo-as como parte da experiência de qualquer ser humano. Sempre posso recomeçar, posso mudar minha alimentação a qualquer momento. Que a consciência amorosa e compassiva te inspire a cuidar de você e de seus filhos a partir do amor e não do temor. A comida é cuidado e prazer. Você e os seus não precisam sofrer. Cuide-se e escolha viver bem. Ah, que texto lindo é seu, Lude. Esse texto não é meu, é do programa de Mindful Eating que eu participo, né? Eu estou fazendo as semanas aí com a minha mentora, Fabiane Rezende. Então, a gente discutiu esse texto. Ontem eu pedi permissão a ela para poder estar trazendo esse texto aqui. É um texto muito bonito, eu acho que faz um link bem legal com o que nós conversamos e com essa coisa desse confinamento, né? Eu estou vendo isso como uma grande oportunidade de um recolhimento amoroso, sabe? E eu estou vendo também, você citou essa coisa das pessoas estarem comendo bastante, com medo de engordar. Eu tenho visto que as pessoas estão comendo bem, pelo menos as que estão assim, me circulando, querendo aumentar a imunidade, não é? E já conseguiram relacionar a alimentação com a imunidade. Legal, isso sim. Então, eu vejo que as pessoas estão comendo bem, estão preocupadas em se movimentar, né? Porque, claro que as pessoas estão agindo baseado no temor, né? Mas isso pode ser uma grande oportunidade de pegar isso e ver que a gente vai ficar numa melhor versão a partir disso. E aí a gente pode começar a olhar para essa questão da alimentação com mais amor, né? Muito bem. Então, vamos recapitular aqui um pouco do o que você disse. Primeiro sistema, ameaça e proteção. É o tal, é aquele que aumenta o cortisol. Segundo sistema, é o de recompensa. Não é isso? Exatamente. É aquele que tem também o eu mereço, mas tem também aquele que a gente faz os nossos filhos. Se você for ao dentista, é sorvete, ele também está vinculado com esse comer tudo, ganha, uma sobremesa, sei lá, alguma coisa nesse sentido também, não é? Exatamente, E é isso o aí. do acolhimento que você relacionou com duas substâncias, a ocitocina e a endorfina. Pronto. Acho que é um pouco por aí que você foi. Agora, você também trouxe a questão do recolhimento amoroso. O que eu Isso. tenho, você parece bem privilegiado no sentido de perto de você, os discursos que circulam são sempre discursos, digamos assim, de gente querendo, claro, quem chegou perto de você é porque já estava querendo, né? Eu, por exemplo. Mas eu, como dou uma circulada geral, eu tenho visto muita gente extremamente esgotada de estar em casa, muita gente que não sabe cozinhar, muita gente que não sabe nem limpar um banheiro, porque nunca ficou sem uma faxineira, uma empregada doméstica. Então, muita gente que ao fazer as compras se encheu de arroz, de macarrão, de coisas de bolachas, milhões de bolachas, que eu acho que é um crime total, né? Então, assim, a realidade de um modo geral, né? Você também tem que. Tem que cozinhar todos os dias, aqui em casa mesmo. Olha só, Uli fica 4 dias por semana que ele almoça em casa. Então, eu consigo fazer o meu esquema de alimentação, que ela é daquelas gororobas que você recomenda, sem precisar ficar na ditadura do fogão.
né? Eu faço as coisas, mas a maioria é meio frio, meio tipo salada, com abacate amassado. Eu estou nesse lugar, né? E aí, de repente, está aquele guri de 1,80 m aqui em casa, que todo dia quer comer arroz, feijão, legumes, salada, bife e tal. Então, eu estou querendo fazer outras coisas, mas o fogão me chama, não é? E aí, eu acho que isso cansa, porque eu já fiz isso as férias todas. Eu acabei de voltar de férias, É né? Já estou verdade. aqui de novo, nesse mesmo lugar. Guri dormindo a manhã toda, depois comida o tempo todo. E aí, isso chega uma hora que você fala, ai, onde que está aquele travesseiro para eu dar uma deitadinha, né? Então, eu queria ver com você que tipo de alimento que você vê que nesse recolhimento amoroso, a gente, porque também vai começar a diminuir a oferta de legumes. Nós, aqui em Juiz de Fora, nós estamos, já recebemos mensagem de que os hortas orgânicos vão ser entregues a domicílio, em domicílio e tal. Mas isso não é uma realidade de todo mundo. Todo mundo está indo nos supermercados por enquanto. Claro, lembrando que a gente está aqui no Facebook ao meio-dia, num recorte de classe evidente, né? Então, para essas pessoas que a gente está conversando, num recorte de classe, porque é o recorte de classe que está pensando em engordar no confinamento. Não são as pessoas que não sabem se comerão amanhã. Então, vamos deixar isso bem claro. E aí, quais são as alternativas de alimentação que a gente pode ter num confinamento e que, na pior das hipóteses, ainda se manterão com oferta, né, de alimentos? Por quê? Porque o macarrão, por exemplo, naquelas reportagens da França, da Itália, né? A pasta, o macarrão, ele foi o primeiro a acabar, mas a gente não pode passar um mês confinado comendo macarrão, né? Muito menos arroz branco, muito menos essas coisas. Enfim, tá com você de novo. Eu queria tanto que você ficasse grande. Lude, você tá vendo esses controlinhos aí embaixo? Tem controlinhos embaixo da sua imagem? Tipo Tem. assim, veja se você consegue colocar no, no nesse que tem uma figurinha e um quadradinho, uma figurinha humana e um quadradinho. É um, dois, três, quatro, o quinto. Veja o que Não tenho. acontece. Não Você tenho não tem? mesmo. Então, clica no que você tem para a gente ver o que acontece. Esse aqui acontece isso aqui. Vamos ver. Não, Não devem acontece ter. nada? Ah, não acontece para todo mundo. Eu vou aprender, tá, É. gente? A gente está estreando hoje Tá. aplicativo novo. Olha só a Vera. A Vera está dizendo que está muito resfriada, com tudo que preciso: livros, lãs e linhas, adorando a tecnologia nova e o texto da Lude. A Ah. Gabriela Lopes também falou que o texto é maravilhoso. A Graça falou: verdade, Nina, mas eu já nem me lembro sobre o quê. Deve ser sobre a falta de oportunidade de ter alimentos Sobre as saudáveis por oportunidades que as perto. pessoas têm, né? É exatamente. É. Deixa eu ver o que mais que tem por aqui. A Elisângela falando, tem como enviar o texto? Eu não sei. Tem. Tem? Então Depois eu envia. acho que eu digito na caixinha de comentário lá, onde Ah, ótimo. essa live vai ser fixada lá nas nossas postagens, né? Ah, legal, legal. Tá? E para quem está assistindo no Instagram e no YouTube, eu também pego e colo. No Instagram você pode fazer isso, né, Lud? Colar também o texto. E lá no YouTube Posso. eu mesma posso fazer isso e deixar fixado nos comentários. É. O que mais que a gente tem aqui? Estou vendo as duas do mesmo tamanho. A gente está nessa coisa, nessa luta, tá vendo? De tentar mudar, assim, ó. Mas sempre que eu faço isso, a Lude não fica
sozinha na tela, tá vendo? Eu queria deixar, às vezes, ela sozinha na tela, mas ela não fica. Eu Já acho que é porque eu não experimentou. gosto de ficar sozinha. Acho que não. Muito bem, então vamos ficar um pouquinho assim aberto. Daqui a pouco eu fecho de novo para a gente variar. Estamos estreando, né, gente? Gostoso, adorei isso. Muito bem. Ó, vamos ver o que mais. Ó, tá bom. A Gabriela gostou que a gente está vendo as duas. Muito bem, gente. Então vamos voltar a essa coisa. O que que a gente pode comer no mundo de confinamento com pouca oferta de alimento? Eu acho que esses alimentos que a gente tem, por exemplo, os alimentos que a gente olha no rótulo é só aquilo mesmo, sabe, menino? Por exemplo, se a gente compra arroz, ok, é um alimento, é uma comida de verdade, arroz, feijão. Os feijões são de grande tempo de armazenamento, então dá para a gente comprar os diferentes feijões que, né, a gente tem feijão vermelho, feijão carioca, feijão preto, nós temos feijão azul, feijão fradinho, feijão branco, enfim, a gente tem uma infinidade de feijões que dá para a gente diversificar. Alguns ficam em salada, outros dá para a gente fazer batido, né? A gente tem as outras leguminosas, que são grão de bico, as ervilhas secas. Então, eu acho que são alimentos que dá para a gente comprar e armazenar. É um alimento único. Você vai ler no rótulo, grão de bico, estará escrito grão de bico e mais nenhum aditivo químico, né? Porque se a gente fazer da nossa quarentena uma verdadeira armadilha na despensa, não vai ser legal, sabe? Não vai ser legal mesmo, porque nós vamos sair dessa história pior do que nós entramos, tá? Então, a gente precisa ampliar o nosso olhar, ir para as prateleiras de supermercado e realmente comprar alimentos e não produtos alimentícios, né? Quanto mais vida de prateleira um produto tem, mais aditivos químicos ele tem, né? Então, Então. você está distinguindo alimento de produtos alimentícios. Então, essa é a Exatamente. primeira grande dica. Alimento é uma coisa, produtos alimentícios são outra coisa. É um fruto da indústria, né? É um fruto da indústria. Que você pegou alguma matéria-prima, por exemplo, a farinha de trigo, você levou para a indústria, adicionou açúcar, açúcar invertido, açúcar não sei o quê, aditivo isso, aditivo químico, sabor baunilha, e aí virou uma bolachinha super gostosa que você vai comendo. Sem estar com fome, sem precisar, não vai te nutrir em nada, realmente não vai, vai dar muito mais trabalho para o seu organismo, certo? Para metabolizar isso tudo. Então, a minha grande dica é assim: comprem alimentos. Ah, Lud, mas assim, por exemplo, eu posso comprar ervilha enlatada? É melhor do que um produto industrializado, porque se você for olhar na ervilha enlatada, você vai ver que não tem tantos ingredientes assim. Tem lá, pode ter um ou dois aditivos para poder conservar e a ervilha, tá? Então, eu acho que a minha dica é essa: comprar alimento. E dentro do grupo dos alimentos, existem os que duram muito tempo, tá? Arroz integral, arroz branco, os diferentes tipos de feijões, os diferentes tipos de leguminosas. Que aí você consegue passar um longo tempo com esses alimentos aí. Comprar do sacolão enquanto tiver. Congelar frutas também, Nina, sabe? Congelar Ou não. frutas. E mantendo um rodízio de frutas, né? Se as pessoas forem usando. Então, por exemplo, a Tipo banana a quais gente pode. frutas? Banana é uma coisa que a gente pode comprar. Se tiver amadurecendo, a gente tira a casca, pica em rodelinha, congela. É Abacate. mesmo? Estamos tendo abacate agora, né? Em Ah. fartura. Então, comprem abacate, pica em quadradinhos, É congela. mesmo? Isso vai Você virar nunca um. falou para mim que abacate podia congelar e me manda comer abacate o ano todo. Ah! Isso Porque o vira um abacate quê? não tem o ano todo. Agora Né? pronto. Eu vou congelar nossos abacates por aqui, porque dá uma pena também Dá uma desperdiçar, pena né? jogar fora, né? Então, assim. Isso vira um delicioso creme de frutas depois, vira uma vitamina grossinha, geladinha. A banana também, algumas pessoas não sabiam que podia congelar, porque escurece, gente, mas não tem problema nenhum nesse escurecimento, tá? É só uma enzima que tem contato com oxigênio
e ela escurece, mas está longe disso ser um estragado, de estar imprópria para o consumo. O As unhas do abacate também abacate. escurece? O abacate também vai escurecer, tá? Você pode congelar com umas gotinhas de limão para evitar o escurecimento tão brusco, mas vai escurecer e isso não tem problema nenhum, tá? Então a gente tem que parar de achar que o alimento tá feio, sabe assim? O alimento de verdade nunca fica feio. Muito Tá, bem. gente? Então, assim, eu acho legal, por exemplo, uma coisa que eu faço aqui em casa, que fica prático para os adolescentes, eu tenho três adolescentes, tá? É fazer uma trouxinha de frutas. Então, eu pico lá num potinho banana, abacate, maçã, o que eu tô vendo que tá perdendo, abacaxi e tal, e deixo congelado. Então, no meio da tarde, né, dá para pegar essa trouxinha de frutas, bater no liquidificador com água, ou com leite vegetal, ou as pessoas que consomem leite, bate com leite, pronto, vira uma refeição bem nutritiva. Então dá para a gente manter esse congelador sempre cheio, tá? E assim como as frutas, os vegetais também a gente consegue congelar. A gente consegue Os congelar, por exemplo, vegetais? os vegetais. Ah, Alguns essa me interessa demais. A gente precisa fazer o branqueamento, tá? Hoje, por exemplo, o Marden colheu muita mandioca. Essa mandioca eu já sei congelar. Vou tirar a casca, picar e colocar em tantos assim que eu vou usar, né? No congelador, pronto, no freezer. Mas é a Pronto. única que eu congelo. Ah, você pode congelar todas as coisas dá para congelar. Cenoura, ervilha torta, as folhas, se você congelar, depois ela vai servir para suco, né? Porque Suco verde, por exemplo. para um suco Nossa, é verde. porque eu sempre fui tão preconceituosa com o congelamento, né? Mas agora eu vou nesse confinamento, porque eu também não queria expor o Marden, porque ele que está fazendo as compras. Ele já está com 65 anos. Eu não queria expô-lo a ir à rua constantemente, né? Então Exatamente. eu falei que o limite dele ir à rua para as próximas 2 semanas vai ser hoje. Então hoje ele vai fazer um sacolão, hoje ele vai fazer uma compra de supermercado mais reforçada, hoje ele vai comprar ração para as gatas e para cachorros, porque no meio da noite eu acordei aflita, porque eu pensei, e se agora não tem mais ração? O que que eu vou dar para os cachorros e para as gatas? Isso é uma coisa terrível, né, gente? A gente tem esses animais e sei lá, e as minhas são vira-latas que comem mesmo. Mesmo, né? Então, assim, hoje vai ser o limite. Depois disso, eu não quero que ele saia mais até a gente ter números, né? Porque é muito sério tudo. As feiras, a Maria Cabreira colocou aqui, olha, que as comidas de verdade estão na feira. As feiras, elas estão continuando a existir. Mas mesmo assim, não é todo mundo que tem acesso à feira. Não é todo mundo que pode sair de casa para ir a uma feira. E nem sei se isso é bom, sabe, fazer. Então, e nem todo produtor rural, como é no nosso caso aqui, né? Tem a infraestrutura para entregar nossas cestas, em casa, né? Então, assim, tudo isso. Muito bem. Ó, Mas eu acho que adorei é as. época, eu acho que é época, Nina, de ampliar o olhar, sabe? Porque existe um caminho que é muito cômodo. Existe sim, é um caminho que é muito cômodo. Mas a gente precisa ampliar esse olhar, porque nós vamos encontrar soluções. A gente sempre encontra soluções. Graças a Deus, nós temos grandes lapsos de bondade, de iniciativas legais. Então, a gente precisa ampliar mesmo, sabe? Esse olhar que nós vamos encontrar coisas interessantes para a gente comer, tá? Aqui em casa, por exemplo, a gente está numa semi-roça, né? Agora, infelizmente, depois de um certo decreto aí do nosso condomínio, a gente está praticamente sendo urbanizado à força,
né? Os lotes diminuíram, tem construções novas, enfim. Mas ainda na turma dos antigos granjeiros, a gente tem uma produção de ovos, a gente tem uma produção de frutas e a gente faz essas permutas. Aqui em casa tem muita banana, né? Aqui em casa tem abacate, tem manga, tem essas coisas. Então, hoje, por exemplo, eu recebi, ontem foi o ovo que eu recebi, hoje eu recebi limão, né? Mas não é todo mundo que está vivendo nessas condições. Tem gente num apartamento, dependendo única e exclusivamente do que alguém traz para essa pessoa e deixa na porta. E mesmo assim está morrendo de medo de que a embalagem esteja contaminada e tal, né? Então tem tudo isso acontecendo. Então, assim, a gente. Outra coisa que eu te pedi para você trazer, que eu acho assim, hoje o tema é comer de corpo e alma, não é isso? Então, que eu acho que assim faz bem para a gente comer de corpo e alma, que são os grãos germinados, né? Eu tenho uma pessoa que está me mandando fotos toda alegre do grão de bico dela, que está uma delícia de germinado, né? Então, Exatamente. por quê? Porque essa ver a germinação, o brotamento, favorece essa nossa alma, que está muito machucada. Por isso que talvez as pessoas estejam optando por comer comidas que ferem o corpo, porque a alma não tá conseguindo, né, se organizar da melhor maneira possível. Então, eu acho que você podia falar um pouco dessa germinação para a gente já ir encerrando, tá bom? Essa germinação é uma potência de vida incrível e vem desses mesmos alimentos que eu chamei de alimentos de verdade que a gente encontra em supermercados, né? Então a gente consegue fazer germinados de lentilha. Vocês podem procurar depois no Google como germinar, que a gente tem um material bem extenso na internet, com fotos, com vídeos, tá? Então existe uma potência de vida muito grande na germinação. E você tem um alimento que é o grão seco, cozido, e você tem um outro alimento que é ele germinado. São outros tipos de vitaminas, tá? Outros minerais e uma potência de vida bem interessante. E é um empoderamento muito grande a gente ver isso, né? Que a gente é capaz de, nos nossos olhos, sob os nossos olhos, jogar uma aguinha ali naquele grão e aquele alimento de verdade que estava adormecido, que estava dentro do pacote na prateleira, ele tem vida. Ele tem potência de vida, né? Então, é uma dica bem importante, Nina. Gostei. Olha só, a Legal. outra coisa, para a gente encerrar a parte da germinação e entrar, olha, tá vendo? Ó, a Gabriela tá pedindo para a gente falar do branqueamento, a Débora também, né? E a Dedé também tá falando das punks. Então, você tem tempo para a gente prolongar mais 10 minutinhos? Eu tenho sim, Ok. tenho tempo. Então, olha só, antes de falar disso, eu queria só completar a questão da germinação dos legumes. Por exemplo, aqui em casa é muito comum a gente germinar um inhame. Um pedacinho de inhame dá uma planta linda. Essa planta não pode comer, né? Não, essa planta não pode comer. A folha do inhame a gente não come. Dos legumes, nem o broto, nem o brotinho. Acho que não, né? Não, nem o broto, Nina. Tá, Até mesmo o inhame em si é bom a gente fazer esse branqueamentozinho nele então. Então, antes de tá. consumir, Dos né? legumes, tem algum que a gente possa fazer brotar e comer? Tipo cenoura? Cenoura, sim. Todos, só o inhame que não, você já buscou que não podia. Mas Tá. todos os outros dá para a gente fazer. O alho poró também é uma coisa que a gente compra uma vez só, depois a gente coloca na água, numa terrinha superficial, ele vai brotando. Então, gente, amplie os olhares que a gente encontra tudo isso. Em relação ao branqueamento, Nina, Isso. para a gente poder congelar. O que é o branqueamento? É uma técnica que a gente faz assim: a gente cozinha, a gente ferve a água primeiro, tá? Na hora que ela estiver fervendo, você joga o legume ali que você quiser branquear, por exemplo, a cenoura, tá? Em rodelinha já. 1 minuto ali, 1 minuto na água gelada, pode até colocar gelo nessa água, 1 minuto, tira, pronto, já está branqueada. Com isso, ela não vai perder a textura no congelamento.
ela perde o mínimo possível de nutriente, ela mantém uma grande quantidade de nutriente. Então vamos pensar. A gente vai pôr a água para ferver, panelão. Água fervendo. Isso. Aí Isso. Preparou vários legumes. Coloca o legume, por exemplo, numa peneirinha de inox, pode ser? Pode ser. Mergulha a peneirinha de inox na água fervendo. O negócio ferveu. Isso. Saiu da água um minuto, mergulho naquela bacia que eu deixei com água e gelo. Isso. Outro minuto. Pronto, isso. Coloca num saquinho esterilizado, congelador. Congelador. Dura Pronto. de 3 a 6 meses, tá, gente? Poxa De vida, 3 a hoje eu vou 6 fazer meses. isso então. Isso. Tirou do congelador em porções, põe no forno, cozinha, vira uma sopa, faz purê, enfim. Legal. Então, é uma coisa bem, bem, bem legal mesmo. Então, vamos falar um pouquinho da sugestão da Dedé para encerrar, então, se não tiver mais perguntas. É sobre as punks, né? Eu amo as punks. Bom, as punks são as plantas alimentícias não convencionais, são os matos comestíveis que a gente precisa identificar e conhecer. Vale a pena também a gente gastar umas horinhas aí fazendo uma visita na internet nas punks. Com certeza quem mora em casa tem punks aí pelo quintal. As punks são muito potentes, elas são até mais potentes em termos de nutrientes e fitoquímicos do que as folhas que a gente cuida numa horta. Porque elas são rústicas, elas precisam se autoproteger. Então, essa autoproteção é feita a partir de fitoquímicos. Então, vamos supor aqui um repolho roxo que a gente cuida, ele vai ser roxo. Um repolho roxo que a gente não cuida, ele vai ser muito roxo. Porque Ai, que delícia! o roxo é o fitoquímico dele de proteção externa. Né? Então, as plantas elas criam essas cores como modo de proteção, tá? E aí cada uma Legal. tem um tipo, é porque solta cheiro, é por causa realmente da cor, enfim. Então, das punks, a gente tem a beldroega que nasce inclusive em redor de postes na rua, que cachorro faz Eu xixi. amo beldroega. Amo. A gente tem o caruru, caruru também Amo. dá aos montes por aí. A gente tem a capoeiraba, a gente tem a Essa é a capsoba. única que eu sou desconfiada com ela, Tapoeraba. A única. É a tal do Também. rabo de cachorro, não é? É. Eu sou bem desconfiada com ela, porque ela sempre foi muito invasora na horta. Eu sempre briguei muito com ela. E aí, depois você falou que fazia suco verde com ela, eu tentei, mas eu não consegui. Mas A ela taioba é. é uma punk que a gente meio que domesticou, mas a taioba é uma punk. Inclusive, Nina, se você tiver algum dia ainda dessa quaresma disponível para você chamar uma convidada, eu queria te indicar uma convidada, que eu tenho certeza que ela vai aceitar. Ela é uma pessoa que fez gastronomia por causa das punks. Então, Ah, ela é uma gastrônoma especializada em punks. É a Cris Chistine, ela é mãe da escola. Mãe novata aqui na escola. é? Ah, é mesmo. A gente está com um elenco na escola maravilhoso, né? Vou falar. Maravilhoso. E a Cris Chistine, teve uma vez que a gente fez uma gravação para o programa Bem-Estar da Globo. Aí ela fez um pão de queijo de taioba. Gente, Ai, que delícia. delícia! E metade da massa era taioba cozida. Olha Então, só, Lude, eu acho que essa nossa encontro nutricionista vai ter que virar um programa semanal, você não está achando? eu tô achando. A gente escolhe um dia e faz um É. programa sobre isso, mesmo depois que a quaresma acabar, porque a gente tem tanto assunto, é tão bom, não é? É muito bom, é muito Olha só, legal mesmo. olha, a Débora, ela está perguntando ainda lá sobre o branqueamento, que é como se o branqueamento é como um choque térmico. É um choque Ok. térmico. Olha só, Exatamente. tem gente que adora capuchinha, Aminda. Aminda está lá em Portugal, eu também gosto muito. A Andiana adora beldroega. Vamos ver quem mais. Ó, ora pronobis. Ontem eu fiz uma abóbora com ora pronobis. Nossa, estava um sonho. Aqui, Bertalha. Nossa, Bertalha é uma Bertalha. Nossa, é uma Nossa, delícia. Bertalha é uma delícia.
Muito E bem. sabe essas margaridinhas que tá dando agora, margaridinha do campo? É uma Aham. coisa bem vira-lata. Ela é comestível, ela se chama Cosmo. Eu aprendi com a Cris isso, Muito né? bem. Então é muito legal. Olha Olha se eu só. tiver um tempinho, se eu tiver um tempinho, eu queria só ler um texto que eu escrevi no Instagram, viu? É Claro. curtinho. Tá bom, eu vou compartilhar a tela, então. Ele é bem pequenininho. Vou experimentar pela primeira vez. E aí eu Compartilhar. queria fazer um convite para as pessoas, para a gente pegar essa quarentena e de repente a gente acordar em nós uma melhor versão, né? E aí o título do meu texto é o seguinte: quando eu falo em melhor versão, eu não estou me referindo à estética. Continuando. Embora seja nesse lugar que a beleza se faz mais sentida. Acredito muito em missão. Cada ser humano precisa cumprir um determinado papel para que o seu corpo, alma e espírito estejam coerentes com a sua essência. Estar na sua melhor versão significa dar condições físicas e bioquímicas ao corpo para executar funções e agir conforme as inspirações da alma e do espírito. Para algumas pessoas, estar na melhor versão significa entrar em estado meditativo e contemplativo com mais facilidade. Para outras pessoas, é conseguir chegar bem ao final de uma maratona. Existem aquelas pessoas que se sentem felizes quando chegam ao final do dia com a sensação de que cumpriram tudo o que se propuseram pela manhã e ainda têm pique para preparar o jantar da família. Estar na sua melhor versão significa ter vitalidade para viver a vida que te faz feliz. Para que essa vitalidade aconteça, é necessário que a bioquímica do organismo funcione bem. E para isso precisamos de nutrientes em quantidade suficiente, sempre e todo dia. Tudo é dinâmico. Tudo em nós é feito de nutrientes: células, hormônios, enzimas, neurotransmissores, a serotonina, dopamina, melatonina, os nossos óvulos, os espermatozoides, o esperma, a lágrima, a unha, o cabelo, tudo. Percebem como a nutrição transforma vidas? Qual é a sua melhor versão? Seu corpo consegue executar os desejos de sua alma? Legal, muito bom. Ai, vou falar, hein? Vamos conseguir a nossa melhor versão, gente. A Vamos. melhor versão nesse momento de tamanha. Nem tem adjetivos mais, mas de tamanha comoção, de tamanho confinamento, de tamanha. De muito medo. Vamos tentar a nossa melhor versão. E talvez a cozinha seja o nosso lugar alquímico, né? Seja aquele lugar onde a gente possa fazer desse confinamento uma experiência alegre, não é? Sim, Então é exatamente. isso, gente. Adorei o novo aplicativo. Deixa eu ver se tem mais, ó, apoio esse programa semanal. Quero uma nutricionista assim aqui em Curitiba. Ai, aqui em Juiz de Fora a gente tem. Ó, adorei a ideia do encontro nutricional. Opa, a gente já está aqui. E tem mais comentários, deixa eu ver. Ó, adorei. Eu preparo o almoço enquanto escuto vocês. Ah, que legal. Vamos ver aqui se tem mais. Tem outros? Bem, eu não consegui mais, gente, ó. Tá bom? Então, hoje eu apanhei um pouco do aplicativo novo, mas aprovei demais, gostei muito. É, eu gostei mais também. É. Foi fácil de entrar, não foi? Foi bem Aí eu legal. também, porque eu já Ele é estava. mais gostoso de ver. É. Eu já estava me tornando cardíaca. Toda vez que eu ia entrar no ar, acontecia alguma coisa. Eu falei, gente, eu vou terminar essa quaresma. Com algum problema no miocárdio. Ai, muito bem, gente. Olha, eu estou vendo que tem mais comentários, mas não estou conseguindo. Ah, tem. Olha só. Ah, olha só, a Minda está perguntando. Ai, vamos pichar agora só mais um pouquinho, senão demora para subir aqui em casa, a conexão não é muito forte. A desidratação é aconselhável, Lude?
Desidratação de alimentos, sim, é uma forma de armazenamento incrível. Sexta que vem vamos falar disso também? A gente continua falando dessas coisas e falamos também de desidratação. Muito bem, gente. Então, olha só, estou passando os últimos comentários que eu vi aqui. Obrigada a todo mundo, foi uma delícia. Eu já estava ficando triste que a gente não conseguia ter um encontro potente com você, Ludmara. Foi justamente a quarentena que permitiu isso, não é? É, é assim. Então, um beijo, gente. Até beijo. Olha só, 1h30 eu estou lá no Instagram lendo um livro. Opa, onde é que ele está aqui? Eu estou lendo lá, ó, os 3 aprendizados da infância, inspirados naquilo que você falou, Ludmara, que a gente precisa aprender a dormir bem. E deixa eu compartilhar o livro que eu estou lendo, olha aqui. Ah, não dá para ler. Ah, O Milagre da Manhã. Ah, ok. É. Agora vi. Olha só. E às 18h30, para quem ainda não esteve com a gente tem uma roda de conversa, tá bom? O link é sempre o mesmo. Tá nas minhas postagens e às 17h30 eu divulgo ele de novo. Olha só. Vamos seguir em frente. Ó, tem aqui a imagem e o áudio também estão perfeitos. Ai, que bom. Vamos lá. Pronto, gente. Agora eu fui. Beijo. Obrigada, beijo. Lude.